Pessoal, vamos começar? Esse país é um lugar que a gente não podia ir gravando aqui. Acho que o pessoal vai chegando, eu já vou começando a falar aqui para vocês. Boa noite, pessoal. Boa noite. Obrigada pela presença de todos, mais uma vez, né? A gente sempre muito feliz com vou falar o sucesso do pub, mas da gente ver tanta gente engajada, as pessoas vindo, participando, a gente está sempre muito, muito feliz. Hoje a gente está um pouquinho atrasado, mas comemorando a Páscoa, ainda no mês de abril. Então tem ovinhos de chocolates por aí, espero que todo mundo tenha tido uma boa Páscoa. E no intervalo a gente vai sortear ovos de Páscoa. Chocolate é sempre em tempo, né? Então vai no intervalo, tá bom? Queria aproveitar para agradecer aos nossos voluntários, todo mundo que trabalha para o pub poder acontecer todo mês, a Laís, Tami, o Rafael Queiroz, que está lá fora na portaria, a Andrea, a Fernanda, a Gabriela, Luiz e o João. E eu e o Rafael Polidoro, não está aqui hoje, nós dois somos os coordenadores, voluntários também, e a gente ajuda a fazer esse pub acontecer todo mês. E eu queria agradecer também os nossos apoiadores. Então, a Cyber Foundation, em nome do Vitor Pamplona, que está por aí. Obrigada, a Cyber, que sempre nos apoia. O Consulado Geral do Brasil em Boston, que também ajuda a gente aí a ter coxinha, brigadeiro, pão de queijo, parte da alegria de todo mundo que vem. E a MLS, My Language Solutions, que é a escola de inglês que está apoiando a gente. Se ainda não teve um tempinho, vai lá conversar com o James, a Gabi, elas estão lá. E depois a Gabi vem falar um pouquinho melhor para você, para vocês. E é isso. Os outros recadinhos o João vai dar depois. Então, para a gente começar, a primeira apresentação de hoje vai ser a do Fernando. Então, o Fernando Cardoso Pereira, ele vai falar o título da palestra dele, que é sobre geometria poética e composição musical medievais. Então, o Fernando, ele me ensinou uma palavra nova que é o musicólogo. O Fernando é musicólogo, é um estudioso da música e ele é músico erudito desde a infância. Mas ele dedicou-se à ciência até tornar-se doutor em química orgânica pela USP. Então, nesse período, ele foi também tecladista de várias bandas em São Paulo, incluindo um tributo ao Yes. Ao iniciar estudos ao Cravo e ser convidado a integrar as notórias bandas Violeta de Outono e Som Nosso de Cada Dia, Fernando decidiu revisar sua carreira, abdicando da ciência e formando-se em música pela FAAM. Vou retirar aqui, que você não abdicou da ciência, né? Continua fazendo ciência. Além do seu considerável discografia popular, ele tem 7 álbuns e 3 DVDs. Ele atuou como cravista em 3 álbuns da Orquestra Arte Barroca, participando de turnês nacionais com os 3 grupos. Ele foi solista ao Cravo, frente à Orquestra da Câmara de São Paulo e à Camareta FAAM, e realizou concertos solo ao órgão, cravo e piano. Em seu retorno à academia, ele tornou-se doutor em musicologia histórica pela Unesp e, junto a outros musicólogos, criou o grupo FICTA. É isso mesmo? FICTA. Especializado em performance de música antiga.
com trabalhos publicados no Brasil e no exterior, atualmente pós-doutorando na Boston University, onde ele analisa o desenvolvimento de processos composicionais em música polifônica, medieval e renascentista. Então, ele prometeu para a gente trazer um pouco dessa inter-relação entre música, ciência, geometria. E vamos, me ajuda a receber o Fernando. Obrigada, Fernando. Obrigado. Bom, muito legal estar aqui hoje, podendo falar para vocês de música sem falar de música ao mesmo tempo. É um desafio, porque são poucas oportunidades em que você encontra aspectos tangentes à música que são do domínio popular. E uma das nossas funções é procurar popularizar o conhecimento da música, né? Então, eu tive a dádiva de encontrar, durante a minha pesquisa, uma relação que acabou resvalando em matemática, em poesia, e eu achei muito interessante trazer isso para vocês. Trata-se de um moteto, uma das peças que eu estou estudando no meu pós-doutorado em desenvolvimento de métodos de composição ao longo da história, e esse moteto ele não se encaixava em nenhum padrão de composição que a gente conhece. Então, ao estudar mais a fundo, procurar mais referências, eu acabei encontrando um aspecto interessante, que é a seção áurea que coordena a estruturação dessa peça. Eu vou falar disso para vocês hoje. Olha, para a gente organizar um pouco a minha fala aqui, eu dividi ela em algumas sessões, e eu vou começar pela primeira, que é o contexto medieval dessa composição. Então, Philippe de Vitry é um compositor do século XIV, e como diversos outros compositores, ele era religioso, ele chegou a ser bispo na França, e ele tinha uma relação muito importante com a coroa francesa e com o papado de Avignon. Então, a gente tem aqui um panorama histórico, né, da situação em que se encontrava Philippe de Vitry na França, nesse momento em que o rei Philippe IV ele consegue instaurar Clemente V Papa e trazer o papado para a França, né? Então foi um grande cisma que aconteceu no Ocidente. Então, durante cerca de 70 anos, o papado foi na França. Durante o período de Philippe IV, Philippe de Vitry escreveu músicas que fizeram parte de um álbum chamado Roman de Favel, que a gente vai ver daqui a pouco, é uma das produções importantes dele. Ele também escreveu o tratado Ars Nova, que foi uma grande revolução na história da música. E as suas outras obras estão constantes no Codex Ivrea. Ele recebeu diversas cartas de Petrarca, que é um grande poeta desse período também. E o estilo de música que para qual ele escrevia era o polifônico, onde você tem muitas vozes cantando ao mesmo tempo, em especial no moteto, onde há mais de um texto sendo cantado ao mesmo tempo. João 22 condenava esse tipo de peça, mas por influência dos reis da França, Clemente VI acabou instaurando o canto polifônico dentro da missa, e aí virou a festa dos polifônicos no Renascimento. Esse aqui é o Roman de Favel, é a obra mais importante do século XIV, e a gente vê um cavalinho aí no meio. Esse aí é o Favel, que é o cavalo que representa todas as mazelas humanas. Então, esse ambiente medieval ele é muito dedicado à crítica, à política e à religião. Não vou me deter muito aqui para a gente ganhar tempo,
Esse, por sua vez, é o Codex Ivrea, o Codex que eu estudo, pra, como vocês podem ver, ele não está tão bem conservado quanto o outro, mas ainda dá para retirar algum um tanto de informação. Legal. Vou falar um pouco sobre a música poética desse moteto. Então, ele é composto para quatro vozes, não tinha nenhum instrumento. Eu tenho as duas vozes gatagudas, digamos assim, superiores, que são o triplo e o moteto. Aí eu tenho o tenor e o contratenor, que são vozes graves. Então, são duas vozes graves e duas vozes agudas. Esse aqui é o número de notas que cada uma das vozes canta. Percebo que existe uma similaridade entre tenor e contratenor. E esse aqui é uma comparação relativística entre as vozes, mostrando quem canta mais e quem canta menos. Então, as graves, as vozes graves, elas vão pronunciar muito menos notas do que as agudas. As agudas vão ter uma agilidade no canto, e as vozes graves vão cantar notas mais longas. Essas vozes graves, elas são, teoricamente, o fundamento da composição. Toda a composição desse período começa com as vozes graves. E, em geral, eu tenho uma relação de simetria para a voz que se chama color. Esse moteto, por exemplo, ele tem duas colores. Cada color é formada por bloquinhos chamados talha. Cada talha tem cinco notinhas, se vocês repararem. Na primeira color. E na segunda color, cada talha tem quatro notinhas. Era para ser assim. O problema é que tem uma talha irregular no final. E isso é o que distingue essa composição das outras. O contratenor segue o mesmo procedimento. E aí a gente vê que, no total, cada color tem 30 notas. É só fazer a conta. Color 1 e 2, em cada voz tem o mesmo desenho melódico. A curva é exatamente a mesma, e aqui da mesma forma. Então existe um procedimento quase que matemático na composição. Mas existe essa talha regular que mostra que o moteto está fora dos padrões. No texto, a gente vai encontrar dois pontos importantes, que são a palavra rex, no texto do triplum, e uma mudança rítmica que acontece na música. O pesquisador Manuel Ferreira, de Portugal, ele encontrou essa relação e comparou como sessões áureas coincidentes. E a gente vai ver por quê e como que eu pude desenvolver isso. Esse aqui é o texto do Motetus. Eu não vou me deter muito no texto para a gente ganhar tempo, mas ele está fazendo homenagem à Virgem Maria. O Triplum, da mesma forma, presta a homenagem à Virgem Maria e, finalmente, nós temos aqui o esquema de rima, onde eu vou mostrar, primeiramente, junto com a música, vocês vão ter a oportunidade de ouvir a música agora, e eu chamo a atenção para o seguinte. Essas duas colunas aqui, elas são o texto do triplum, ok? E aquela coluna ali no fim é o texto do motetus. Esses dois textos serão cantados ao mesmo tempo. É um pouco confuso, mas vai dar para acompanhar.
em vista da complexidade dessa música, né, é necessário abordar ela de todas as formas para ter um pouco mais de conhecimento. E eu comecei a analisar a forma poética, encontrando pares de terceiros. Vocês podem ver que a cada duas vermelhinhas e uma verde, ou uma de outra cor, eu tenho uma rima, e essas duas verdes estão rimando também. Isso vai se propagar ao longo dessa primeira coluna, formando pares de tercetos. Já para a segunda coluna, eu tenho pares de quartetos. Então, essa segunda parte da voz do triplum, ela se diferencia bastante da primeira parte. Já para o motetos, existem pares de rima, mas a peça está mais estruturada segundo as letras capitulares do texto. Esse aqui é o esquema de métrica da peça. Então, esses números significam a quantidade de sílabas que eu tenho. Então, eu tenho heptassílabos e octossílabos. Então, aquele esquema de rima também se reflete no número de sílabas. Bom, esses são alguns comentários sobre Felipe de Vitrine, feitos por grandes nomes da época, pessoas que conheceram ele. Vocês podem perceber que, curiosamente, ele é mencionado não só como músico, mas como poeta e como matemático. Então, aqui a gente precisa avaliar um pouco essa questão da música enquanto matemática, enquanto ciência. Ciência música é um termo que era muito comum no período medieval e está ligado com a ideia de sete artes liberais. Alguém já ouviu falar de sete artes liberais aqui? Não, então preparem-se. Trívia é um conjunto de três disciplinas: gramática, dialética e retórica. Quadrivium, ciências matemáticas, são quatro disciplinas: aritmética, geometria, música e astronomia. Difusão da Idade Média. O quadrivium foi amplamente difundido a partir do século VI, o trivium a partir do século IX, no século XI, as disciplinas superiores que deram base para a universidade ocidental medieval. Vocês podem ver aí nessa figura que aqui em cima eu tenho a gramática, retórica, dialética, música, aqui a aritmética, geometria e astronomia. Esses são instrumentos que derivam de tratados antigos e que provavelmente foram usados por Pitágoras e Ptolomeu para constituir as relações de matemática e música. O importante aqui era encontrar medidas proporcionais entre as cordas e que fossem consonantes. Foi isso que gerou toda a música que a gente conhece hoje. Aqui a gente tem o conceito ainda de harmonia das esferas, onde Pitágoras estabelece relações entre planetas e as notas musicais. É, isso aconteceu, é verdade. Então, lógico que a gente está falando de um sistema teocêntrico, então isso deveria ser visto de outra maneira no futuro. O fato é que essas relações, elas influenciaram toda um conjunto de filósofos da ciência e de todas as outras artes. Vou falar rapidamente agora sobre a seção áurea, que é a relação que estrutura a minha peça. E a seção áurea, ela é uma razão entre a divisão entre duas seções, dois segmentos, um maior e um menor, que se igualam à divisão da soma desses segmentos pelo segmento maior. Então, eu tenho uma relação como a que está aí e que pode ser representada pela junção de dois quadrados de tamanhos diferentes.
A relação, ela vai, ela segue ao infinito, tanto para o micro como para o macro. Eu vou dar uma demonstração aqui de como essas relações de quadrados podem ser realmente infinitas. É, daqui deriva o que a gente conhece por espiral de Ouro, que é aquela que a gente encontra na Nautilus, na concha Nautilus, muitos de vocês já devem ter ouvido falar disso, e que se encaixa satisfatoriamente com a espiral de Ouro. Eu vou também pular alguns textos aqui para a gente ganhar tempo e mostrar a relação da seção áurea com a série de Fibonacci, onde uma dada sequência numérica acaba promulgando o número de Ouro a cada dois números vizinhos. Esses dois números são encontrados pela soma de um com o anterior. Tá? Então, a soma de 1 com 1 dá 2, mais 1, 3, mais 2, 5, mais 3, 8, mais 5, 13, mais 8, 21, e daí por diante. Cada par de números vai se aproximando cada vez mais do número de Ouro, que é 1,618. E isso é bastante relatado como uma certa expressão da natureza. Eu poderia falar aqui uma palestra inteira só disso, mas não vai dar tempo. É, para vocês terem ideia, no girassol, cada uma dessas estrias aqui a gente considera como um número. O total de estrias nesse sentido seria 34. As estrias num sentido diferente numeram 55. Isso é só um exemplo. Existem diversos. Na Idade Média, essas relações de seção áurea e de série de Fibonacci foram importantes para a construção de igrejas, especialmente na França, do Felipe de Vitry. No caso, no século XII, ainda não existia uma formalização do conceito de série de Fibonacci, mas ela ocorreu logo no começo do século XIII por Leonardo de Pisa. Leonardo de Pisa, ele escreveu um álbum, um códex, chamado Liber Abaci, que é o Liber do Abacus, né? Aquela ferramenta de fazer conta. Então, a partir desse livro, foi introduzida a numeração arábica no Ocidente. Então, foi um livro que, com certeza, foi bastante difundido. E nesse livro, a gente encontra, pela primeira vez, a exposição da série de Fibonacci. Que, na verdade, não era bem Fibonacci. Fibonacci é só uma abreviação de Filius Bonatti, porque Leonardo de Pisa, ele também era da família Bonatti. Acabou virando essa construção desse nome. E agora a gente vai para a análise matemática. Vou tentar ser o mais rápido possível agora, tá? Tem os meus três minutos de música, hein? Então aqui, olha, eu tenho primeiramente o arranjo em versos. Meu total é 34. Aí eu dividi pela razão áurea, deu 21. Peguei os primeiros 21 versos, sobraram 13. Fiz a divisão, não bate com o arranjo de rima. Então, descartei. O total de sílabas é 248. Dividi pelo número áureo, eu tenho 153 sílabas contra 95 da outra seção. Aí eu evidenciei aquelas que têm 8. Multipliquei, dá o mesmo número, aqui da mesma forma. E aí eu fiz a seção, a reordenação no sentido inverso. E consegui encontrar também 13 versos e 21, cuja soma das sílabas, curiosamente, vai ser exatamente a mesma. Isso não aconteceria em nenhuma situação em um texto poético qualquer. Bom, a gente pode dizer, então, que a gente tem, nesse caso, um esquema de série de Fibonacci reversa. E olha que curioso, olha o que eu extraí daqui.
uma outra série de Fibonacci, também com a mesma proporção respeitada, e mais uma, também com proporção respeitada, e ainda mais uma. Se eu conseguir fazer isso aqui no século XXI, por que Vitri não conseguiria logo depois do lançamento do Liberabit? Então, provavelmente, esse esquema poético, ele deveria ser embasado em uma construção reversa a essa que eu fiz. A divisão contínua, segundo números de Fibonacci e seção áurea, é essa. Da mesma forma, eu já encontro outros três pontos e aqui eu encontro esses outros. Portanto, eu tenho 12 sessões de Fibonacci. Vou para a música. Acho essas sessões, segundo o texto, na partitura. Pego o número do compasso e aí começo a comparar com números da própria série de Fibonacci. Encontro semelhanças em muitos casos. Faço uma série de Fibonacci reversa, também encontro semelhanças. Estabeleço relações entre a posição na partitura, a série de Fibonacci, a Fibonacci reversa, e aí, a partir do número máximo, que é 156, eu calculo toda uma sequência de sessões áureas, tanto direta como reversa. Uso essa sequência de sessões áureas, que estão também marcadas aqui, para estabelecer uma reta, a partir da qual eu tenho um desvio padrão da posição do texto em relação à música, e não parece ser muito essa diferença. Coloco uma linha para série de Fibonacci direta, uma para série de Fibonacci reversa, e percebo que ele se aproximou muito. Se eu conseguisse juntar as duas séries de Fibonacci em uma só, imaginem que essa aqui é uma série de Fibonacci e essa aqui é a reversa. Eu teria isso ao juntar as duas séries, como eu fiz ali. Só que o meu máximo aqui é 144 e o total do texto é 165. Tudo que Vitri fez foi deslocar as duas séries de Fibonacci. E com isso ele consegue aproximar todos os cálculos para poder montar o seu projeto de música. Isso porque eu não falei do motetos, nem do tenor e nem do contratenor, que ainda tem mais matemática, mas isso vai ficar para uma outra vez. Essas são mais ou menos as relações que a gente tira aí, que a gente deduz, né? Então, eu não vou me estender mais, simplesmente agradecer a vocês aí por essa palestra e dizer que essa pesquisa, ela é fruto do nosso grupo de pesquisa em São Paulo, Teorias da Música. E agradeço a presença de todos aqui, agradeço ao PUB Boston por ter essa oportunidade de falar para vocês, foi muito legal e até uma próxima. Valeu, gente. Mas não tenho certeza, né? Absoluta, mesmo porque é uma ciência aproximada, né?
Então, quando você encontra aquelas sessões áureas na Mona Lisa ou em uma galáxia do universo ou no DNA, todo mundo aponta sessões áureas em tudo quanto é canto. Mas pode ser tudo uma aproximação, pode ser uma coincidência. Né? Nesse caso, ele está mais para uma aproximação do que para uma coincidência, porque ele pôde criar aquilo, não é uma coisa da natureza, uma construção. Assim como as igrejas foram construídas, baseadas em proporções áureas. É, existe um compositor, que é o Béla Bartók, tem uma peça que se chama Música para Cordas, Percussão e Celesta, que é do começo do século XX. Essa música, ela possui um esquema também de divisão áurica, já foi inclusive tema para uma tese de doutorado na França, eu acho. Então, que os músicos reproduziram essa sequência, sim, mas acho que nunca mais do que uma vez, entendeu? Porque é como se fosse uma grande experiência, um tributo, e sem necessidade de se repetir, né? E é muito difícil, acima de tudo. Mais fácil compor do outro jeito. Legal. Oi, é muito legal o tema. Eu já tinha visto um algoritmo que transforma, tipo, as quatro estações de Vivaldi em uma mandala super linda por conta da sequência de Fibonacci. Aí tem um TED Talks que eu acho particular em relação a isso, que é a relação entre a gente, tipo, os humanos, e como nós, tipo, nosso cérebro capta e de uma maneira muito particular acha profundo e bonito os padrões. Então, todas as músicas clássicas, basicamente, têm um padrão muito bem definido. Você sabe, poderia me responder por que será que os humanos gostam tanto desses padrões e por que satisfaz tanto o nosso ouvido? Essa é a pergunta de ouro. Digamos que o estudo do desenvolvimento das composições tenta responder isso. De uma certa forma, a música que vocês ouviram, muito difícil de gerar uma perspectiva áurea ao longo da escuta. Você escuta e simplesmente fala, nossa, que música confusa. Tem letra pra cá, letra pra lá, cantor pra cima, pra baixo. E é muito rápida, né? Muito ágil. Mas essa música, ela é totalmente distinta de uma música do período clássico, por exemplo. Se vocês pegam Mozart, que é, digamos, a nossa referência maior, ele seria, o esquema de composição é a base pro quê? Para o que nós escutamos hoje. E aí aproxima-se mais da teoria da informação, onde é completamente necessário haver uma informação, uma iteração, uma reiteração e uma mudança. Então, toda vez que você está ouvindo qualquer música que você escuta, vai ocorrer um determinado padrão que vai se repetir duas vezes. E na terceira vez ele vai mudar. Então eu posso ver Fibonacci numa música da Anitta? Não. Eu diria que uma música da Anitta é tão boa quanto uma música da Xuxa. Não sei se passaria disso. Muito bom, obrigada. Eu acho que não é só uma coincidência. Parabéns. Fã de Fibonacci e dos estudos relacionados com a prova. E acho que todos nós devíamos estudar um pouco mais Fibonacci, porque algumas aplicações médicas hoje em dia estão sendo provadas, enfim, a regressão de câncer com a Quinta Sinfonia de Mozart, no caso, ou com várias sinfonias que estão relacionadas, que têm uma relação que acho que não é só uma questão de coincidência, com relação também à absorção dos carboidratos e energia nas plantas, a distribuição das folhas. Também tem um cálculo áureo relacionado ao mesmo, então eu queria ter uma pergunta assim, específica voltada à aplicação, se você chegou a estudar ou ver a forma de representar de uma forma matemática que realmente existiu alguma aplicação voltada aos estudos que você está fazendo hoje em dia com música. Enfim. Olha, na verdade, eu creio que muito do uso da série de Fibonacci em artes
é de certa forma um tributo ao passado, um tributo à forma como Fídias construiu a imagem de Zeus, que é uma das sete maravilhas do mundo antigo, uma imagem de um negócio de 13 metros de altura, destruído hoje em dia. E como tributo, ele não passa disso no, na minha concepção. Se ele realmente fosse, produzisse resultados excelentes, ele seria, essa forma de construção seria mais reproduzida, melhor reproduzida. Então, no meu ver, tudo que é feito com um série de Fibonacci ou sessão áurea é muito difícil de se fazer e é muito difícil de se entender. Eu acho que assim, é mais a natureza que consegue se aproximar assim, com facilidade, perto da sessão áurea. Nós mesmos vamos ter que lutar muito ainda para conseguir chegar no nível da natureza. Tudo é possível. É possível. Parabéns. Obrigado. Obrigada. Mas eu acho que dá tempo para a última, se alguém tiver. Tem, por favor. Primeiro, parabéns. Eu estava interessantíssimo. Eu, particularmente, não estava esperando. Eu espero que vocês tenham entendido alguma coisa. Eu tentei não falar de música aqui, né? Na verdade, eu, minha pergunta é, como pesquisador, como você vê a continuidade desse, desse estudo após a sua conclusão? Publicação. Na verdade, como eu falei no começo da palestra, esse relato aqui, ele é foi um desvio na curva completo. O meu procedimento de estudo, de método de composição, ele é baseado em lógica musical. E existem padrões que foram evoluindo ao longo do tempo. E essa música fugiu completamente dos padrões. Eu tive que estudar a fundo para entender o que estava acontecendo. Então, não sei se eu estou respondendo a sua pergunta, mas não, o meu estudo não é série de Fibonacci. Eu não cheguei na série de Fibonacci porque eu queria, foi sem querer. Muito obrigada, Fernanda.